Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melu. Eu sou o Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios Roxinho. Exatamente, meus amigos, eu estou aqui com meu querido Alanios o Roxinho, porque, cara, saiu mais um trailer do nosso querido Rain aí, um trailer de história narrado pelo Johnny Cage, que parece ter muita coisa nova ali. A gente vai reagir a esse trailer aqui com vocês. O Alanios, ele ainda não assistiu nada, eu vi um pedaço porque eu não me aguentei, mas a gente vai assistir esse negócio com vocês aqui. O Alanios já está até se nutrindo com o Yakult ali, poder ficar preparado. Mas você já sabe o procedimento antes da gente continuar. Deixa aquele likezinho aqui embaixo, se inscreve aí no canal e ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Acesse o nosso site camelo.net, nós temos podcasts lá também, meus amigos. Saiu de Death Stranding recentemente, a nossa plataforma roxa de lives e também os nossos grupos do Telegram e do Discord, para vocês terem um contato direto com a gente. Tá tudo aqui embaixo no comentário fixado e siga eu, Alanios, também nas redes sociais. Tá aqui embaixo aparecendo para vocês aqui, ó, o nosso Twitter e o nosso Insta. Então vamos lá, meu querido Alanios, eu estou empolgado, deixa eu trocar essa perspectiva de tela para essa galera maravilhosa assistir esse trailer conosco. Respirando fundo, Alanios, vamos lá. Taca-lhe o play, meu amigo, vamos ver. Better wear your coat. Bring that umbrella. Because today, there's a 100% chance of rain. No, 100% chance of rain. 100% de chance de chover. Muito bom, velho. Shall we begin the party? Devemos começar a festa. Ó, beleza, tranquilo. Opa! Vimos uma coisa diferente ali. Pera aí. Olha aí, ele mandando catar. Que loucura. Mais um golpe aí, ó. Amplificado ainda, Alanios, ó. Nice, mano, nice. Ah, beleza, já vimos. Feral Blaus. Pose de vitória. Feral Blaus. Rain strategic genius in battlefield. Nice. That asser. Ah, os raiozinhos que a gente viu. Name. Ai, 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 eu não acredito que eles fizeram isso. Mano, brutality, Alanios. Tá! Tá! Velho. Mano, isso daqui, Alanios, ó. Que será que é isso aqui? Será que é uma. Um fatality, o segundo? Será? Isso aqui? Ou será que isso aqui é uma pose de vitória? Não me parece ser pose, cara, do jeito que ele tá fazendo. Saca só, ó. Nossa, um pedacinho de alguma coisa ali. Que coisa, cara. Não tem fundo preto. Então, não tem fundo preto. Então não é pose de vitória. Tá muito com cara ou de friendship ou de finalização, a segunda que a gente não viu, mano. Pode ser que seja uma introzinha, mas... Eu não vou nem falar que... Me passou pela cabeça dessa cena que você pausou. É, então. Pra... Olha essa carinha de danado do Rain. Entendeu? Exatamente. Essa isso carinha pode... de danado, os dedos... É. Deixa pra lá. Se assim eu tiver na frente dele, dá pra entender. Então. É. Deixa aí nos comentários o que vocês acham que é essa cena, galera. Vamos lá. Rain still home. Vimos isso aqui também. Isso aqui também vimos. And bacana. Nossa, cara. Olha aí, Alanios. Olha nice. Esse ataque. A gente tinha no Mortal Kombat 9 ele fazendo esse negócio de ponta cabeça, você lembra? É, exatamente, não prestava pra nada. Agora pelo menos tem uma área de alcance aí. Exatamente, ele sobe ali no meio, ó, e ele tem um espaço na frente e um outro atrás que ele sobe esses hidrantes assim, vamos dizer, né? Pra poder pegar no oponente, olha que massa, velho. É, parece unsafe pra caramba se o cara defender, né? Vamos ver. É, é, com certeza, deve ser, mano. Vamos ver. Aí, dashzinho. Viva criminosa. Viva. Opa! Olha que da hora, mano. Olha essa roupa, mano. Skin clássica do nosso querido Rain, Alanios. Aparecendo aqui. Olha essa aqui, roupa, velho. Mano. Meu amigo. Tá bonito. Ai, esse negócio. Eu vou ter um treco de ansiedade, cara. Mano, olha isso, velho. A pose dele, mano, fazendo os bagulho em volta assim. Puta, que animal, cara. Essa água passando e tudo assim, isso é uma intro que ele tá fazendo, eu acredito. Sim, sim, tá, certeza. Que muito louco, velho, essa skin clássica. Que da hora, mano. Muito foda. Que da hora. Muito foda. Learn the true identity of his father. Ó, isso aí a gente já tinha visto, que a finalização do garoto, né? Once Rain learned he was a half god, he set his sights higher. Now. Alan. Olha essa roupa, mano. Que foda, mano. Nossa, velho.
Assim, pra quem não tá ligado também nessa história, o Johnny Cage, ele tá contando toda a história do Rain ali e tal, né? E ele fala que todo o passado dele, da estratégia militar, tudo aquilo que tá no site. E aí, no final, ele fala que, tipo, uma vez que ele ficou sabendo, né, que ele era metade deus, ele mirou mais alto e começou a ir atrás do lugar dele ali, né? Exatamente, cara. Semideus. Beleza, aqui, ó, skins, tal, skins, pacotinho do Combat Pack, skins depois, né, no caso. Sim. Oh, free upgrade, a gente já tá ligado. Eu conversei sobre isso. Isso. E as benditas das skins, mano. Mas, cara, deixa eu voltar num trecho aqui. Deixa eu voltar aqui. Dessa finalização dos raios aqui, mano. Olha isso, Alanios do céu. Olha isso, cara. Eu queria muito isso, mano. Raiden, aprende como é que faz. Exato. Agora, aquela das bicas, Alanios. Mano, eu queria muito isso, cara. Aqui, velho. Olha isso aqui, mano. Mano, excelente, cara. Eles mandaram muito bem, cara, em colocar essa finalização do Rain no jogo. A gente comentou em um vídeo recente, né, Lance? Eu não sei se foi em off ou se foi em um vídeo que a gente falou sobre isso. Tipo, eles poderiam colocar como finalização ele dando as bicas no cara, entendeu? E colocaram mesmo, velho. Que foda, cara. Ah, mas não tinha como, né, mano? E o lance do relâmpago fazendo referência à finalização dele lá no Ultimate Mortal Kombat 3, cara. Meu, sensacional. Exatamente, cara. Acho que a maior dúvida agora é essa cena aqui. É. O que que esse bichinho tá fazendo? Cara, tá muito com cara de friendship isso aqui, mano. Não sei, eu tô curioso. Pode ser uma intro, porque tá aparecendo o cenário. É, então, isso que eu ia falar, isso que eu ia comentar também. A perspectiva tá muito próxima do personagem, né? É, dá pra ser uma intro. É igual todo mundo, né? Chega perto da câmera, alguma coisa assim. Dá pra ser uma intro. A friendship geralmente não é com um close desse. Então, eu descarto. Eu fico com uma intro. Depois de observar melhor isso daqui, eu fico inclinado também a acreditar que deve ser alguma intro mesmo, alguma coisa do tipo. E ele tá zoando, fazendo uns tirinhos. Assim. É muito legal isso, cara. Eu tô muito curioso pra poder ver um pouco mais do Rain aí. Eles devem liberar mais coisas do personagem até o próximo gameplay, que vai ter aí, eu acredito, que na próxima quinta-feira, né? Esperamos que sim. E só aproveitando o momento aqui, Alanios, desse videozinho, pra poder falar pra vocês aqui, galera que está assistindo esse vídeo, nós temos um conteúdo especial chegando aí pra vocês. Se Deus quiser, muito em breve. Que vocês não perdem por esperar, mano. A gente não pode comentar ainda, né, Alanios? Só dá pra falar que é exclusivo. Exatamente. Só dá pra falar que é exclusivo. Alanios disse as palavras certas aí. Vocês não perdem por esperar. Muito foda, cara. E a gente se sentiu muito honrado de fazer isso daqui, cara. De ter conseguido isso pra vocês. Então, sabem como é que é o esquema aí, né? Se inscrevam aí no canal, deixa o like, poder ajudar. E ativem o sininho pra vocês não perderem quando esse conteúdo exclusivo chegar aqui no canal, cara. Sério, vocês vão curtir pra caramba, mano. E agora a gente quer saber de você, querido espectador que tá assistindo agora, poder comentar aqui embaixo o que que vocês acharam desse novo trailer aqui, cara, mostrando mais coisas do Rain, entendeu? Mais golpes novos, mais finalizações novas, poses de vitória, a roupa clássica que eles mostraram ali, cara, que ficou incrível eles terem colocado essa roupa clássica, eu já esperava muito. A gente vai adorar ver a opinião de todo mundo aí. E não se esqueça novamente de deixar aquele likezinho aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Nós ficamos por aqui, um beijo, ó. Gostou? Se deu uma olhada na popinha esquerda e direita de cada um de vocês, até mais. Fomos!